tia também fez uma atividade para vocês de artes e tem muito a ver com o que nós falamos, né, na aula anterior, né? É, recorte e cole. Vocês vão estar procurando em revistas, jornais, gravuras de animais domésticos e selvagens e vão estar colando nesse espaço em branco que a tia deixou. Depois, vocês vão circular com a cor verde os animais domésticos e com a cor azul os animais selvagens, ok? Então, vamos lá, recapitulando: recortar e colar animais domésticos e selvagens. Depois que colar, vocês vão circular com a cor verde os animais domésticos e com a cor azul os animais selvagens, ok? Beijo no coração de vocês.